Oi, tudo bem? Bom, já tem um tempinho que eu não faço vídeo. Eu tive uns probleminhas aí, mas a gente tá de volta. E hoje é a primeira caixa de correio que eu tô fazendo, tô um pouquinho nervosa. Os meus livros eu encomendei pela loja americana, eu encomendei no dia 15 e eles levaram 5 dias pra chegar, né? Vamos lá. Primeiro, eu adoro o filme, então eu quis comprar para saber um pouquinho mais por trás da história. O Diabo Veste Prada, essa aqui é a edição de bolso, né? Esse aqui eu comprei pela capa e eu também já ouvi que ele é bem legal, já vi resenha dele. A Pousada Rose Rabble, né? E ele por dentro é cheio de florzinha aí. E aí tem um cheirinho tão gostosinho. Bom, esse aqui eu tava louca por ele, né? Entre o Agora e o Nunca. Tem um livro que eu comprei, que é o Cavaleiro Sem Cabeça, tá com meu amigo. Né, ele pediu, acho que, se eu não me engano, sexta-feira e deve me devolver na segunda. Porque ele, eu não sei se é a história resumida, mas ele, avião passado, mas ele tem 66 páginas, então ele é bem curtinho, dá pra ler, acho que em um dia. E esse aqui é o que eu tô lendo também, que é dessa remessa de encomenda, O Teorema de Catherine. Bom, eu tô na página 26, mas ele tá muito legal. Ele faz um pouquinho de funções matemáticas e eu acho bem maneiro esse negócio de estatística, essas coisas assim. Bom, pra quem não sabe, meu aniversário é no próximo mês, no dia 30 de junho. Eu vou fazer 20 aninhos. E minha amiga Amanda, vocês já viram ela aqui no blog, no blog e no vlog. E ela me deu esse livro aqui, que é o segundo exemplar da trilogia Coração de Tinta. Esse aqui é o Sangue de Tinta. Coração de Tinta é esse aqui. E depois desse aqui vem o Morte de Tinta pra finalizar a história toda. E eu fiquei muito feliz, muito feliz. Agora eu tenho que comprar a Morte de Tinta. Tô bem feliz. É isso aí. Bom, essas foram as minhas comprinhas de livros, né? Esses 5 livrinhos, né? E é isso. Beijo, galera. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.